99 noites na floresta que eu não posso acender a fogueira. Sim, gente, eu não posso acender a fogueira. De jeito nenhum. E como eu já vi na pessoa, nos youtubers que eu sigo, eles ficam nessa árvore aqui, ó. Aqui e ficam assim, eles não pega. E primeiro eu já quero conseguir, é lógico que... Nossa, já consegui um pé de coelho. E, gente, ainda bem que eu tenho bandagem, né? Ainda bem. Mas eu vou pegar a cenourinha daqui do chão. Eu quero conseguir pele de lobo. Ah, mas por quê? Gente, eu quero conseguir pele de lobo. Por quê? Porque aí vai dar pra eu conseguir a vara. Aí eu vou conseguir, tipo... Aí eu conseguir sucata. Sabe, gente? Aí eu quero muito. Era meu sonho. Era meu sonho. Mas tá bom, né? Bom que já tem um laguinho aqui, ó. Pertinho nas fogueirinhas. E eu não vou gastar de comer agora. Eu já vou colocar as comidas. Quero largar essa. Sempre spawna um lobo. Então, tá de boa. Talvez a gente consiga. Tem vezes que spawna lobo alfa, gente. Esse jogo tá de brincadeira, né? Mas agora eu não preciso de ficar aqui, por quê? Porque agora não spawna. Não. Porque aqui em cima da árvore, o cervo ele não ataca a primeira noite. Mas amanhã, quero ver o bicho vai pegar. Pronto. Não vou ficar aqui porque eu já quero pegar esse lobo maldito. Inclusive, eu não vou inventar de comer carne crua. Mas por quê? Porque aí a gente vai ter que acender a fogueira, gente. Então, não quero. Na primeira aqui eu vou pegar lanterna. E na segunda, se eu conseguir uma pele, né? Se spawnar um lobo. Aí eu vou ir rodando com ele pra eu não perder minha vida. Se ele não spawnar na minha frente logo, né? Ó, vocês ouviram? Que susto! Achei que era um alce. Mas também, né? Gosto não vai vir. Ele tá aqui. Oxi, oxi. Oxi. Cadê o lobo? Já sabemos que não vai spawnar lobo, né? Olha aqui. Tive que comer, né, gente? Olha mesmo. Ah, mas minha vida não tá muito arriscada, não. Mas o jogo depois vai... Gente, pelo menos eu tenho que passar mais de 2 dias. Pelo menos mais de 2. É pouco, né? Mas tem que ser pouco. Ah, não. Não spawnou. Não. Que raiva. Não dá pra construir nada. Olha. No mapa não adianta. Queria aumentar o banco. Pera. Ai, gente, acho que eu vou pegar o saco. Vou ter que ser lanterna, né? Porque... gente, não spawnou. Vou pegar comida crua.
crua mesmo. A comida é crua. Já vou ficando aqui, né? Na boa. Gente, eu vou ficando aqui. Quando aparecer que tá quase anoitecendo, aí eu volto com vocês. Gente, a noite está se aproximando. Minha lanterna tá quase acabando a bateria. Que raiva! Ai, gente, eu vou ficar aqui, ó. Não quer dar. Ai, consegui. Gente! Conseguimos! Eu tô quase pensando, né? Mas vai ficar pouco, né? Vai. Ah, tem recarga ali de lança. Gente, será que vai dar pra passar mais de 3? Eu acho que sim. Não spawnou nenhum lobo, né? Meu Deus, que barulhão. Olha ele aqui, ele tá bugadaço. Meu Deus do céu. Tem lobo ali. Gente, o lobo. Cadê ele? Cadê o lobo? Lobinho. Não. Gente, eu perdi a oportunidade. Mas só que, gente, o Alce tava lá. Como é que eu ia? Meu Deus, chegou no dia 3, mas só que eu vou tentar passar mais. Eu vou até tentar passar uma cama. Pra, né? Aqui. Gente, eu tô com fome, né? Comi. Aí acho que eu vou daqui a pouco gastar minha bandagem ali. Agora eu vou construir em cama. Aqui. Quando eu conseguir construir, eu volto com vocês. Conseguimos! Quase que eu ia construir um mapa, gente, vocês viram? Pronto, agora eu vou voltar pro meu lugar. Eu acho que a gente já está quase se aproximando, né? De vez em quando não aparece. Ah, apareceu. Gente. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. A internet! Vou ter que acender. Carvão. Será que eu vou
consegui. Nossa! Gente! Meu Deus do céu. Meu Jesus amado. Mas então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E beijo!